E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo certinho? Batuta demais da conta? Ó. Já vai lascando o dedo no joia no batuta para nós aí, para ajudar o nosso vídeo é, Pessoal, hoje eu vou trazer para vocês pela primeira vez Conseguir esgotar a primeira tanqueada da carga da bateria <laughs> Do pulverizador da jacta E vou trazer aqui para vocês hoje, quantos pulverizador desse Eu consegui fazer com uma carga dessa de bateria e depois eu vou falar para vocês outro, outra questão sobre a questão da vazão dos bicos. Tá? Porque, assim, ó, só de eu falar aqui rapidinho. Muitas vezes você escolhe um bico lá que nem esse que eu estou usando no pulverizador aqui. Ele é, ele é um bico que tem vazão de 700 ml por minuto. Então, você precisa, o ideal é você achar a rotação da bomba compatível com a vazão do bico. Porque, por exemplo, esse pulverizador aqui ele tem uma vazão de, da bomba dele de até 2 litros e 200 ml por por minuto então você pega um bico que tem a vazão de 700 ml aí o que, que você faz? você pega o pulverizador lá e coloca na rotação máxima Uma bicha vai funcionar o motorzinho lá até tá tremendo então o que, que acontece? você está forçando o motor e toda a pressão que o motor dela está colocando não está respondendo em vazão no bico então o que, que acontece? Se você só está forçando e gastando mais a bateria aquecendo o sistema então isso pessoal é um detalhe muito importante, tá? Você saber o bico, a vazão do bico, para você conciliar a vazão do bico com a rotação do pulverizador na hora de fazer a aplicação. Isso ó, dá um ganho enorme, pessoal. Na, tanto na vida útil da bateria, do próprio motor e na quantidade de tanque aplicado que vocês vão conseguir fazer. Então, pessoal, aqui ó, resumindo. Eu consegui, pessoal, fazer com uma carga de bateria 14 tanque e meio desse eu fiz o, o quinto, na metade uf, desligou porque esse modelo aqui, pessoal diferente daqueles modelos da Bruden, por exemplo, que eu, nós tem deles aqui também no, no sítio eu tinha um aqui da Cavaxima, antes de eu pegar esse da Jacto, que na verdade a Jacto mandou para mim esse pulverizador tá? só pra deixar bem claro o é... que, que eu ia falar até esqueci agora, até me perdi viu Lembrei que, que eu ia falar. É assim: a gente começa a falar uma coisa e sai um assuntinho ali, você já foge, né? <laughs> então, assim pessoal, ó, esse modelo de pulverizador com esse tipo de bateria, esse aqui é uma bateria de, de lídio. Aqueles outros pulverizadores que nem é da Bruda Cavachima, por exemplo, é bateria de chumbo, a ou, ou, tal da famosa bateria de No -break. Aquelas baterias, pessoal, daqueles outros pulverizadores, quando a bateria vai ficando, vai vai acabando né? o petróleo lá dentro da bateria, a carga. O que, que acontece? O pulverizador ele vai abaixando a rotação. Se aumenta a rotação para manter aquela aplicação, pensa que não vai caindo, vai caindo, vai caindo, vai caindo. Esse aqui não. Esse aqui, enquanto tiver a carga da bateria, pessoal, ele mantém a rotação ali do jeito que se selecionou. a hora que o pulverizador chega a um ponto que a carga não é suficiente para manter mais aquela rotação contínua, ele simplesmente desliga. Tá. Então, foi o que aconteceu comigo. Ele foi 14 tanques e meio. Na metade do 15o tanque o pulverizador desligou. Então isso pessoal vai dar o quê? 14 tanque meio vezes 20. É... Vai dar 280. 280. 290. Então foi aplicado, pessoal, 290 litros de caldo com uma única carga. Só que assim, pessoal, ó, é... eu deixei esgotar a bateria totalmente porque eu realmente queria saber a capacidade. Que ele tinha de aplicação mas, o ideal é o que? por exemplo, eu venho aqui para roça cedo apesar que, apesar que eu, na verdade eu não uso uma carga dessa, 14 pulverizador aqui nas minhas roças por dia, até porque eu aplico só no, no começo da manhã e no finalzinho de tarde o ideal então seria, que nele ele tem um marcador de, de bateria então, por exemplo, quando ficar faltando ali, vamos dizer que dois, metade, você fez metade da carga da, da, da bateria ou está sobrando um tracinho, você ó, arranca a bateria, leva para casa e coloca para carregar. Mas no caso assim, para pessoas que de repente é, têm plantações muito grandes e começa ali fazer as aplicações antes do sol sair, o que, que você pode fazer? Você vem, fazer a aplicação, por exemplo, até ali pelas 9 horas, eu não recomendo fazer a pulverização mais do que as 9 nove horas que o sol esquenta, Fez até 9 horas, vai almoçar em casa, ó aqui ó, simplesinho, ó, você tira só a bateria, leva lá enquanto você tá almoçando, vai recarregar, você traz de tarde, se quiser fazer a aplicação ou no outro dia, tá? O tanque do pulverizador tá cheio, tá? E agora já aqueles outros pulverizadores, ó, a gente fala assim, no meio de China, aí não tem como você tirar a bateria, você tem que levar o pulverizador pra casa, né? Mas, pessoal, eu vou falar pra vocês, viu? É, pra quem tem dúvida aí, a respeito, é... Da durabilidade que aguenta, um pulverizador elétrico, eu falo a verdade pra vocês, eu recomendo, viu? Eu falo que pulverizador manual para mim, eu não compro mais. E assim, fala, ah, mas é só esse da, da Jacqueline? Não, se você não tiver dinheiro para comprar desse da Jacqueline, você pode comprar qualquer uma outra marca aí. né Antes de eu receber esse pulverizador da Jaco, eu tinha um Cavashima. Esse Cavashima eu trabalhei com ele aqui acho que uns 5 anos. De manutenção assim que eu fiz, eu tive que trocar... Bateria, basicamente foi três baterias nova para ele que eu comprei Porque as baterias como é de chumbo As baterias elas não aguentam muito tempo Essa aqui da Jaco Eles me dão garantia de até três anos Se nesse período de três anos Se ela der algum problema Eles pega e me dão outra bateria nova Então assim É mais moderna né Não tem nem, não tem nem o que falar vocês imaginar que eu peguei um pulverizador Daqueles mais comum Em cinco anos Foi praticamente três baterias novas e isso assim, fiz bastante aplicação com ele aqui também. Vai falar assim: ah, você fez pouca pulverização? Não, apliquei bastante. Com o laudo da Cavashima Mas, pessoal, gosto é gosto, né? Gosto não, bolso, né? <laughs> Se você tem condição no bolso de comprar um desse aqui, é, da Jaco, que está na faixa aí dos 2.100, 2.200, eu recomendo você comprar, porque é um pulverizador muito bom e confortável. Tá? Agora se está começando se não tem aquele dinheiro eu Tenho certeza, se você comprar qualquer um Da Kavashima, da Bruden, qualquer outra marca Por aí que tem elétrico Vocês vão conseguir trabalhar também bacana O que eu tinha pessoal, da Kavashima Quando a bateria estava nova Geralmente eu conseguia fazer algo Em torno aí de 10 tanques 10 tá? tanques desse Aí depois de mais ou menos aí um mês de uso Dois meses de uso A eficiência da bateria começa a cair Aí de 10 ela vai cair para 8 Depois vai cair para 6 um Aí depois vai cair para uns 5 Aí já quando a bateria tá bem ruim, vocês vão conseguir lá pulverizar lá uns dois ou três tanques desse aqui com carga, né? Porque quando a bateria dá, no caso da bateria de chumbo tal, da bateria de no break, quando ela já começa a ficar assim bem, bem usadona, é, ela já não consegue segurar muita carga. Você carrega, você pega lá, tá cheinho o marcador, né? Você coloca no pulverizador, logo a carga vai embora. Então assim, a capacidade dela, acho que de reter a energia, acaba sendo menor. Beleza. Agora aí, pessoal, para dar uma finalizada no vídeo mais rápido, é aquela questão que eu falei para vocês é muito importante. Se puder, é, você saber a vazão do bico de aplicação que vocês estão usando. Aqui, por exemplo, tem dois bico leque. Esses bicos aqui são recomendados bem para herbicida e até mesmo para fungicida. Você pode aplicar também inseticida com ele, mas assim o mais recomendado para esses bico aqui é herbicida, tá? Que é os bicos tipo leque. Então assim, que nem esse bico aqui que eu falei para vocês é que eu tô usando, que é aquele biquinho da Jaca, aquele biquinho regulável, tá vendo? Você regula ele se você quiser, por exemplo, você tem ali um pezinho de laranjeira, você quer fazer um esguincho mais em cima na copa da laranja, você consegue abrir ele para você jogar mais para cima. Ou se tem aqui, eu tô fazendo a pulverização na mandioca, aí você quer fazer aquela pulverização normal, então você consegue regular. E a vazão dele, pessoal, fica em torno aí do seu 700 ml por minuto. Então é aquilo que eu falei, pessoal. É, essa bomba aqui, esse pulverizador, por exemplo, como qualquer um outro, todos eles têm a sua a sua bomba, tem aquela limitação máxima de vazão. No caso desse, ele tem a vazão de 2 litros e 200. Lembrando que em aberto. Tá? O que é em aberto? Você tira, por exemplo, o bico lá, deixa só o cano, você vai medir, vai dar 2 litros e 200. Então, quando você coloca a pressão, por mais que você tenha um bico excelente de vazão, você não vai conseguir ter essa vazão com um bico pulverizador de 2 litros e 200 Então vamos supor que no máximo ela tem uma vazão livre de 2 litros e 200 vão colocar aqui no máximo aqui um bico pressurizado ela vai ter uma vazão de 1,5 um litro e meio tá? então assim eu usando aquele bico ali que ele tem vazão de 700 ml eu usei esse pulverizador aqui no nível 3 e no nível 4 Lembrando que ele tem nível de 1 um a 6 que é o máximo tá? então por exemplo Para a cultura mais pequena que nem tá aqui a mandioca. Eu usei aqui no nível, nível 3. Que ele vai dar o bico, vai dar uma vazão em torno aí de 600 ml/650 ml por minuto. Em cultura um pouco mais grande, que nem eu tava fazendo uma aplicação na várzea lá em cima, eu já usei ele no nível 4. Que aí ele já consegue atingir ali os seus 700 ml de vazão, né? Você consegue aí ter uma pulverização até um pouquinho mais rápida. É então, que nem eu falei, não adianta vocês pegar um bico que tem vamos colocar por exemplo um bico desse aqui que ele tem em torno aí de é, um litro e 200 de vazão e você pegar e colocar o pulverizador de uma rotação máxima se o seu pulverizador se o seu pulverizador a bomba dele tem uma uma, vamos dizer assim, uma possibilidade de ter lá um litro e meio de vazão o que, que você vai fazer você vai estar tá perdendo então é melhor você trabalhar com um pouquinho menos de rotação você vai manter aquela vazão adequada no bico e vai economizar a carga da bateria então é muito importante só isso essa questão tá de vocês saber a vazão de cada bico que você tá trabalhando. Às vezes você pega um bico para pulverizar que ele tem uma vazão lá de 500, 500, ml por minuto. Às vezes você pega um bico que ele tem a vazão lá de um litro e meio, de 2 litros, dependendo aí o tipo de pulverizador, né, o, o, o serviço que você for fazer. Então é muito importante você ter, ter essa essa informação. E aí que nem eu falei, se não quiser pesquisar, se tá difícil, então ó, você arruma um copinho, não precisa ser esse copinho, mas que seja um copinho que tenha as marcação aqui de ml. Ó, a gente acha até em loja, mercado. Se acha é principalmente para quem quer comprar aqueles o tecido doméstico, né? Você consegue achar esses copinhos do Então você arruma um copinho desse e mede ali um minuto. Tá, coloca ali. Por exemplo, se for aquele pulverizador que tem um botãozinho soja que você gira, você gira metade, marca aí, marca no papelzinho, aí você gira mais um pouquinho. Marca de novo, para você conseguir saber certinho qual, qual o nível ali da regulagem que é compatível com o bico. Porque chega uma hora que você começa a acelerar demais, a, muitas vezes a, a dosagem que você está marcando aqui não passa. Por quê? Porque o bico chegou na vazão limite dele. Não adianta você colocar o pulverizador em rotação máxima, que se, se o bico já chegou naquela limitação de vazão, não vai passar mais nada. Você só vai desgastar o seu equipamento e... E descarregar a bateria mais rápido. Beleza? Então espera aí que eu tenha conseguido passar um pouquinho de informação para vocês aí. Por hoje, pessoal, é só tá? Eu sei que eu já falei bastante. <laughs> Mas assim, eu falo que um, um vídeo longo é um vídeo bem explicado, é um vídeo bem detalhado. Porque tem muitas coisas que a gente precisa passar. Que talvez se você for fazendo um vídeo muito curto, você não consegue resumir. Então a gente também tem que de depender da paciência de quem está aí do outro lado para assistir. Então pessoal, ó, tá? resumindo, finalizar a conta aqui, você já deixa o batuta. <laughs> Primeira carga pessoal, do pulverizador foram, que não falei para vocês, 14 pulverizador e meio. Ou seja, foram 290 litros de caldo aplicado, usando a rotação no nível 3 e no nível 4. Pelo fabricante pessoal, eles falam o seguinte, esse pulverizador na rotação máxima, que é o nível 6... Ele tem uma autonomia da bateria de 6 horas. No nível mínimo, que é o nível 1, um, ele tem uma autonomia de 8 horas. tá? Então, só para ficar bem esclarecido em vocês. Espero que a informação seja útil. Que eu possa ajudar. E, mais uma vez, muito obrigado. Deus abençoe a cada um. Vou levar a bateria para carregar. Para mais tarde eu finalizar a pulverização aqui na nossa mandioca. Para não deixar os mandruvás aparecer. <laughs> Fui. Abraço. Batuta para vocês e batuta para nós. Que Deus abençoe.